this fight, like I've said, this is my eight mile moment. This is it. One more shot at this. I put everything on my back. I've done everything in my power to make sure I do the worst thing to this man this weekend. I'm done with this talking shit. You guys want to hear me talk or you want to hear me fight? Com certeza isso vai me ajudar muito. Desde a primeira luta que eu tive com ele, ele viu a minha evolução. Eu assisti algumas lutas daquele tempo pra cá. Esse cara não mudou muito, mudou pouca coisa. Eu mudei totalmente. E ele sabe que eu mudei. E ele sabe o quanto eu sou perigoso.